passado. Dois exércitos postos pra batalhar. Só você não percebeu, a guerra já começou. Você está sendo cercado, constantemente sendo alvejado por aqueles que querem o teu coração. Sexo, lícito, drogas, medo, ódio, luxúria e inveja. Tudo isso em todo tempo tentam te destruir. O que você vai fazer? Lutar ou desistir? Mas no braço de Deus você pode vencer. O que você vai fazer? Lutar ou desistir? Mas no braço de Deus você pode vencer. O que você vai fazer? Lutar ou desistir? Mas no braço de Deus você pode vencer. Você está sendo vigiado em todo tempo, não tem como fugir da luta travada, da batalha contra o mal. Nossas armas são espirituais, não há como voltar atrás. E o nosso general é o que nos faz vencer. O que você vai fazer? Lutar ou desistir? Mas no braço de Deus você pode vencer. O que você vai fazer? Lutar ou desistir? Mas no braço de Deus você pode vencer. Vai fazer, lutar ou desistir, mas no braço de Deus você pode vencer. O que você vai fazer? Lutar ou desistir, mas no braço de Deus você pode vencer. O que você vai fazer? Lutar ou desistir, mas no braço de Deus você pode vencer. O que você vai fazer? Lutar ou desistir, mas no braço de Deus você pode vencer. Somente na mão de Jesus.